queimar. Espelhos vão quebrar, panos vão se rasgar. Não tem pra onde correr, é só você e você. O passado vai dizer o mal que você fez e o bem que deixou de fazer. Um dia pra viver, duas vidas pra contar. Ei, espancar o guardinha, ajuda o ambulante, o que vocês querem ver? Sangue! Espancar o guardinha e ajuda o ambulante, o que vocês querem ver? Sangue! Uou! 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 Vai cabeça de pico! Mas espanca o guardinha, cê tá ligado a minha parceira que eu só vim fazer a minha. Mas tá suave mesmo, eu chego pra representar e ajudar o ambulante, também te ajudo a rimar. Mas tá suave porque cê nem sabe, certeza minha parceira hoje aqui é só lamento. Cê fala que é do rap, no rap não tem espaço, aqui não cabe. E você rimando desse jeito não tem cabimento. Aê, ó, mas sabe qual que é a visão? É que você é poser, mina. Nunca trampou no trem e nunca nem perdeu sua caixinha. Não fugiu dos guardinha e quer se colocar na minha luta. Se liga aqui nessa labuta, cê tá falando que eu não tenho espaço aqui, eu vou além. Eu sou mina, se eu não tenho, você não tem também. Então eu tô conversando só pra cê entender que no verso eu chego aqui pra cê compreender. Porque uma fita que eu vou dizer, acabou o verso, foi o suficiente pra te bater. Como assim suficiente? Tá ligado? Eu tenho dó. Pra mim não é suficiente, cê tem que fazer melhor. Mais suave eu te bato aqui nesse instante. Nunca me viu rimar, cola na linha 7. Ah, você é linha diamante. Eu não sou linha diamante nesse free. Só pra te lembrar, Perus é linha 7, Rubi. Vê se na minha você entender. É isso. Não acabou não, cara. Oh, é o hit. Mas tá suave, Perus, agora não me iludo. Pirituba também é linha 7, já colou embaixo do viaduto. Nunca colou parceira, cê lamenta. Então presta atenção, porque agora certeza cê perde a renda. Perde a renda aqui, mano, eu só vim pra falar. Eu já colei lá 3 vezes e tenho 3 folhas de lá. Só pra cê entender, aqui nessa batida colei 3 vezes e as 3 vezes ganhei invicta. Uou. Aê, barulhos pra esse round! Corte de rimas, quem gostou da rima da Andy faz muito barulho. Barulhos pra quem gostou da rima da Ravena. 1-0, tudo que vai! Volta! Aí, segura aqui, eu quero ir no banheiro. É que várias pessoas têm dó, mas nunca se prontifica ajudar. Só que aqui eu vou dizer, não é a realidade. Eu quero orgulho da minha mãe, não preciso da sua piedade. Nunca precisei, tô bem assim. Sabe por que eu não preciso de ninguém? Eu preciso do meu pé, eu me sustento em mim. E só isso. Foda-se. Tá ligado, minha parceira? Aqui eu faço a minha. Cê fala que é do rap? Pra mim é menininha. Mas tá suave mesmo, não é dó, isso é caô. Cê não precisa de ninguém, agradeça ao Criador. Porque cê tá ligado, eu chego aqui prospera. Cê tem que ajoelhar e rezar, porque foi ele que criou a terra. Mas tá suave mesmo, eu chego aqui, não é inteligente. É 3 folhinhas invicta, cê trombou a Andy. Não. Aê, tem mais? Não, é que... Aê, aê. Só que, mano, essa aqui é a fita. Eu não tenho que agradar a Deus, eu não sou obrigada a acreditar no que você acredita. Agora você sabe. Aê. Agora você sabe, mano, no verso aqui que fluiu. Se tem alguém que eu tenho que agradecer, porque meu criador é minha mãe, que doeu 9 meses e me pariu. E foda-se. Tem mais, acabou? Acabou? Mas tá suave, minha parceira, onde cê se esconde? Agradece sua mãe por 9 meses e não tá fazendo por onde? Presta atenção, agora cê moleque, tá fazendo por onde? Traz orgulho pra sua mãe, cê é do rap. Mano, você não é rap, você é só miragem. Se eu não faço nada porque fiquei 2 horas de viagem. Cê acha que onde eu moro é perto daqui? Não é não, eu represento quando eu abro a boca e mando fim. Mas tá suave pra você, lamento. Certeza que caem de perceber, cê não é esperta. Você tá viajando, certeza que é lamento. Mas foda-se, parceira, caindo e mostra a hora certa. É isso. Corte de rir.
rimas, barulhos pra quem gostou da rima da Ravena. Barulhos pra quem gostou da rima da Andy. Ravena. Andy. Geral. Vamos para quem geral. Gostou da rima da Ravena. Visual. Da hora, família. Vamos para quem gostou da rima da Andy. Aí, ó. Mão, não, conta. É melhor contar, tio. É melhor fazer terceiro. Aê, vamos para a Ravena. Vamos para a Ravena. Ó, vou começar na Fernanda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 83, 84, 85, 86, 87, 88,